caiu lá dentro. Tomou no seu cu, velho. O cara não consegue, né? Para com essa porra aqui. Não deve ser pra avó. Não sei, mano. Eu já tô farto. Essa porra, mano. Nossa senhora, velho. Nossa. Fumaça que vem É só o pente. Ó. Ai, Deve ter vindo da boca, velho. porra, mano. Fumaça. Ó, a fumaça, mano. Não vai mexer no fogo não, você vai... A fumaça gosta de gordura. Para! Porra, filho da puta. Deixa eu acabar essa aí. Então me dá. O bicho morto de fome. Morto de fome. Acabou o fogo já? Bicho fome do caralho. Cadê o carvão? Tá no seu cu. Tá muito apressado pra comer, só sabe comer sozinho, os outros que se dane, né? Se foda. Bicho morto de fome do caramba. Ó. Eu acho engraçado que a barriga dele não enche, rapaz. De ontem de noite Peraí. ele jantou, o Edson chegou e trouxe um lanche, rapaz, ele já tinha jantado. E comeu tudo o lanche. Não é mesmo. Ó! Para, mas isso aí não fica casado não, besta. Fica sapecado. Tá pegado. É isso mesmo. Ficou sapecado aí, pai. Nossa, mano. Nossa. Mano, meu olho, velho. Meu olho. Mano, meu olho tá fudido, mano. Meu olho tá fudido. Tá fudido, mano. Tá fudido. Quem mandou ele parar de dar aula lá? Eu tô devendo, não vou falar que eu tô atrasado, ele já não foi na aula. Por quê? É igual esse outro vagabundo aqui, ó. Eu vou pagar a multa. Eu vou pagar a multa lá. Eu vou pagar a multa lá, tá? Eu vou pagar. Mas eu preciso bem pagar. Não, eu vou pagar a multa, deixa se fuder. Não vou esquentar a cabeça com o moleque, não. Vou esquentar a cabeça, não. Vou pagar a multa. Não tem problema. Ele quer me ligar, eu falar, não, ó, cancela tudo aí, eu vou pagar a multa. Ali, ó. Tá? Deixa se fuder. Fazer bem pra quem não Não vou fazer não. O que eu podia fazer por eles eu fiz. É meu, Criei, cuidei, fiz, aconteci. Não, tomar no cu. Não assa essa bota, não assa nada não. Lógico. Quebra aquela brasa lá, Gabi. Como? Ah, agora quebrou, agora quebrou. Não dá isso aqui. Vai fazer frio na cara do caralho, hein? Não foi um dia só no curso e largou, não fez não, Gabriel? A menina ligou pra ele e falou, ele não tá vindo no curso? É, disse que ficou atrasado. Alô, tu tá ligando pra tu não tá atendendo. Quem? Ele, Léo. Que dia que ele ligou pra mim, dona Dani? A Não, ele mulher. falou que a mulher tava ligando. A mulher tá ligando pra tu não atendia. Tio. Na roça, esse povo acha que onde eu tô na roça, lá o telefone pega toda hora. Ela de praia lá não foi lá. Cara de pai dele. Tira aí, deixa eu até o lugar aí. Ah. Vamos, filho, não é só pra ficar mexendo comigo. Olha o meu ali, ó. Não, vou tirar não. Vou pegar com a mão. Pega. Mulher cara vagabunda, rapaz. Eu vou tirar. Não. É como que eu vou pegar ele aqui? Tá de praia, você pegar tranquilo. Dá pra pegar tranquilo? Pegar na boca Pegar com dela. a mão? É, tá. Você é besta? É bicho frouxo do caralho. Você parece que nasceu uma Olha. Você parece que nasceu com uma peixe. Tá crua essa bosta aqui. Ih! Não, mas se ela tiver cozinhada, tá jóia. assim, ó. Tá bom. Ela tá queimando lá, ó. Olha, queimou até a taturana que tava dentro. Vi que não come. Cadê? Vai lá. Eita, moleque. Cadê a Taturana? Taturana? Cadê? É zoeira, ó, besta. Ah, filho da puta. Ei, Valdo, você precisava tirar esse negócio quente? Por que a senhora levou o garfo embora? Não levou bota. Vou fazer. Não foi um dia no curso, só abandonou o curso, não foi mais. Mas me lembra, não vai vir, Vlad?
Ele falou que eu não pago não, falei, tá atrasado, mas você pode fazer normal, menino, falou. Ele não tem que falar isso aí. E outra, isso aqui é por sequência de aula, né? Tá perdendo as aulas tudo. Eu não quero, não se foda. Não, o cara tá gordo, deixa se foda. Chega de fazer o bem pra peão e só põe no meu corpo. Ah, é cru essa bosta. Caramba, mano. Tá cru, filho. Nada coisa. Não tá cru, caramba. Tem que queimar os cabelinhos. Vá, queimar o cabelo do... Ó, olha lá, ó. Trem que pula. Ó. Ó. Manda pra tia. Vamos usar pra tia. É, vamos usar, né, mano? Vou mandar. Assando o milho. Assando o milho. Pronto, acabou. Assando o milho. O milho assando. Milho assando. Eita, pô. Ó o zóio do pai. Ele quer comer de novo, melhor. Ai, caramba. Fala pra boca. Eita. Olha do cara, mano. Será que esse vai ficar o pente? Ah, não, tá, vai ficar melhor do que minha bunda, mano. Quer ver, ó, que da hora? Põe. Ah, ô filho da mãe, vai torrar toda essa merda. Vai torrar tudo, ó. Ah, mano, daí eu comi um negócio positivo, véi. Joga as outras lá dentro, ó. Vai assada, ó. Caralho. Queima, Jesus. Da puta. Também não pega mais, o diabo. Tinha que tirar isso. Não. E não pega, mano. Tá meio fino, né, parça? E ela faz com bambu. Enfia no Assim. pão quentinho. Tá caindo no feio! Mas se cai, eu te arrebento, mano. Me arrebenta a bosta. Te arrebenta. Eita, porra. O feitiço caiu contra o feiticeiro. Se fodeu, mano. Só te falo isso. Ele nem percebeu. Quê? Essas pilhas estavam assadas dentro, ele nem viu. É trouxa, né? É. E muito. Ah, já acabou tudo milho? Milho? Ah, não. Tem mais aqui, ó. Ou não? Tem. Foca, Brasil. Foca no capeta. Focou, focou. Nossa. Coitado do fogo. Fogo sumiu. Fogo morreu. Era uma vez um fogo que morreu. Não, mano, não é possível, mano. Mano, olha. Oh, o pai tá torradinho. O seu tá mais torrado do que o coisa do Pelé, mano. Ele assou pra mim, esse trouxa. Quê? Ele assou pra mim, esse filho, ó. Quem gastou? Você. Eu gosto. Aí foi, você bolou aí. E eu fui comer ela, fez o guarda por ela, eu comi. Não é bastante. Então com esse peido, mano, a gente encerra esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E mano, deixa o seu like, velho. Caralho, mano, tô tão vagalume. O que, mano? Então falou e tchau.